Mato Grosso. E aqui é o Matias. Olha nós aqui no Caboing. Um beijão no Mato Grosso. Fiquem com Deus, gente. Um beijão no Matias. Consigo. Tchau, não, que você que nós cantamos um trechinho de uma música. Vamos cantar, vai. Vamos cantar aquela assim, ó. É... Deixa a porta aberta ao sair, não quero ver você partir. Se acaso precisar voltar, vou te esperar, é só me escutar.